O último bolo é extremamente fácil e eu acho muito lindo, que é o naked bolo. Eu queria ter feito com mais camadas, mas o meu bolo ficou muito macio e eu acabei ficando com medo de cortar mais vezes. Mas umas duas camadas de recheio ficam ideais. Bom, primeiro, para fazer a massa, que é uma massa de pão de mel, eu vou colocar uma lata de leite condensado, 400 ml de leite, 70 gramas de mel, uma colher de chá de canela em pó, uma pitadinha de noz moscada e 360 gramas, que são equivalentes a 3 xícaras de trigo. Coloco também meia colher de chá de bicarbonato de sódio e uma colher de chá de fermento em pó. E aí eu mexo tudo com a ajuda de uma colher mesmo, até ela ficar uma massa cremosa e líquida com algumas pelotas. Depois eu acrescento 40 gramas de chocolate em pó. Mexo tudo com a ajuda de um fouet, só que ainda assim algumas pelotas não saíram. Por isso eu peguei a batedeira em uma velocidade bem lenta para não perder o efeito do fermento e fui batendo até tirar todas as pelotinhas. Deixei minha massa bem lisa e homogênea. E depois eu coloquei em uma forma quadrada, normal, forma quadrada, porque a gente vai fazer esse mini bolo através de pedaços. Então eu untei a minha forma com manteiga e farinha de trigo. Depois espalhei minha massa e levei para assar por uns 35 minutos. Olha essa massa, gente, ficou muito bonita. Ela ficou firme, ficou macia e ela ficou assim uma pelotinha. Olha só, tô muito orgulhosa, gente. Ficou lindo esse pão de mel que eu fiz. E eu cortei em algumas fatias bem grandes. Mas se você quiser comer assim mesmo, não tem problema. Você pode jogar só uma cobertura em cima e tá pronto. Mas a gente vai decorar porque a gente gosta de decoração aqui, né? Então eu peguei uma fatia bem bonita. Foi meio difícil botar minha fatia em cima do prato. Parecia que ela tava viva, né? Mas pra você ver como ela tava firme. E aí eu cortei no meio pra poder rechear. O meu recheio, como eu já disse que amo, vai ser exatamente o mesmo creme que eu ensinei na segunda receita. O creme de chantilly, chocolate branco, leite condensado e leite ninho. Eu recheio bem o meu bolinho. Mas se você quiser, você pode acrescentar, sabe o quê? Doce de leite na sua receita. Ia ficar muito bonito também, muito gostoso. E em cima eu decorei com um pouco de creme e algumas frutas vermelhas. Porque eu acho que sempre fica bonito no bolo e combina bastante com o sabor dele.